Vamos fazer massinha de modelar. Você quer falar? Massinha de modelar. Pega lá o banquinho para pegar o seu avental. Vamos colocar o avental, peraí. Vamos lá então? Vamos? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é colocar a farinha de trigo aqui dentro. São 2 colheres de farinha de trigo. Você consegue colocar? Tem que encher. Isso. Faz assim, pra nivelar. Mais um. Segura. Pega com a mão direita. Essa mão. Coloca dentro. Muito bem. 2 xícaras. Agora vamos precisar 1/2 xícara de sal. Você segura aqui pra mim. Foi tudo? 1 colher de óleo. Duas colheres de tártara, ok? Qual você vai querer? Você vai querer a verde ou você vai querer a azul? Azul. Azul? Então tá, a gente vai fazer com a gelatina azul. Segura aqui. Tem que dissolver a gelatina.
Então, podemos continuar? Pega a espátula e coloca na bancada, vai. Até se tirar, vai. E com toda a força, colocar pra fora, vai. Uh-oh. Agora a gente tem que acertar o ponto da massinha. Pode ir. Pode mexer com as duas mãos. Vai. Força. Aperta. Mais força. Isso, vai, continua. Não pode comer, lembra? Não pode. Não pode comer, ó. Isso é de brincar. Como é que é brincar? Qual que é o sinal de brincar? Play. É, brincar. Isso é pra brincar. Comer não pode, tá? Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Mais. Se inscreva no canal. Não, devolvo mal, devolvo mal. Pronto? Acho que tá pronto. Beijo. Atenção. Você quer brincar? Então vamos brincar então. O que é isso, filho? É o quê? Olha lá. Outro quilo? O metino. Chega. Espera aqui, ó. Isso, agora vai apertar lá. Isso, olha a estrelinha, nenê. Mais um pedaço, vai. Agora vai esse aqui, ó. Vai. Cuidado com o dedo. Isso. Antes de terminar esse vídeo, eu gostaria de dizer que você pode guardar a massinha na geladeira e ela vai durar pelo menos uns 3 minutos. O que eu faço é guardar, separar em duas partes. Duas bolinhas, coloco no saquinho e guardo na geladeira. E aí eu brinco com ela quando ela tiver interesse. Então é isso. Tchau, tchau.